Votou nela? Você votou na Dilma, rapaz. Eu conheço, rapaz. Você votou nela, rapaz. Não adianta me enganar, não. Ficar nervoso, não. Você agora fica nervoso, né? Mas você votou nela, rapaz. Votou sim. Max, você votou na Dilma? Votou? Você votou, rapaz. Não adianta ficar nervoso, não. Que eu sei que você votou na Dilma. Agora você fica dando uma de machão agora. Mas você que votou nela, rapaz. Eu sei que foi. Foi sim. Não adianta ficar nervoso, não, que eu sei. Fala o nome da Dilma, pai. Você que votou na Dilma, rapaz. Você votou nela sim. Votou, não adianta ficar grilado, não. Agora arrependeu, né? Você votou nela, cabra safado. Eu sei que você votou nela sim, rapaz. Votou.